Papá! Papai! Papai, ele é lindo! Eu tô apaixonado! Eu tô apaixonado nessa garota, papai! Será que ela não tem uma filha? Hein? Você tem uma filha? Sai daqui! Sai, sai, sai! Essa música não... Parou. Eu ia ficar hipnotizado. Isso é um superpoder dela. É sério, papai, que ela hipnotiza a gente e deixa apaixonado. Você não, porque você é muito novo, gordo. Papai. Só o papai que foi apaixonado por ela. Ah, entendi, mas ela, papai, eu tenho 18 anos. Tô brincando. Ah, achei que você tinha envelhecido mais rápido. Não, papai, com certeza não. Papai, o que a gente vai fazer? Não acredito, filho, por que você tá cansado? Comeu cheeseburger de novo. Calma, papai, eu tô entrando na dieta dos pouquinhos aos pouquinhos. Ai, eu tô te falando, filho, isso no futuro vai... Olha ali, papai, os caras que roubaram o carro da Arlequina. Filho, é a minha chance. Se eu derrotar esses caras, talvez a Arlequina me dê moral. Sim, papai. Vai lá, você que é o Spider-Man. Como é que a gente vai fazer pra derrotar esses caras? Eu posso soltar um peido neles ou subir ali em cima e fazer cocô, papai. Tenta chegar ali perto deles e distraí-los, filho. Eu vou chegar por trás e vou peido. Tá bom. Olha o efeito não, de peido. Não, por aí não. Vai lá pelo outro lado. Vai no carro, vai. Atando. Não, ali, ó, ali, ó. Passa por lá e vai por trás do carro. Papai, vou soltar o peido, hein? Quer ver? 3. Começa a gastar ele, começa a doar ele. Coxinha! Isso, vai, papai. Filho! Vai, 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 boa, vai! Boa, filho! Yeah! Seus ladrões! Pega o carro, filho! Pega o carro! Ai, meu cotovelo! Ai! Ai. Vai, filho! Uhul! Yeah! Uhul. Conseguimos! Essa vida é incrível, cara! Eu sou Zika! Vamos, filho! That's perfect into my way! Toma, rapaziada! Yeah, papai! Agora é só encontrar aquela volta maluca! Volta na Arlequina! Volta na Arlequina! Volta na Arlequina! Tá bom, papai! Onde que ela tava? Tava ali atrás! Volta ali! Ali, boa! Exato! Ali, ela tá ali, ó! Ui, ui, ui! Quase que eu acertei ela, papai! Deixa eu falar com ela! Fala, fala, fala que eu vou ficar de aqui desse atrás! Para de dançar aqui. Oi, Arlequina. Vamos molhar ela. Não sei ela. Se você percebeu, mas eu... Achei que ela era bonita, filha. Olha a cara dela. Papai, parece uma palhaça. Mas agora ela tá bonita. Que aquela hora ela tava estranha. Ô, Arlequina. Trouxemos seu carro porque a gente derrotou os inimigos que roubaram ele de você. Gostou? Gostou? Tem uma plaquinha aqui. Fique com meu pai. Hã? Filho, obrigado pela ajuda. Mas eu acho que não tá adiantando. Tá, deixa eu tentar outra coisa. Pai, canta uma música pra ela. Então, Arlequina, Ave Maria. Foge, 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 foge! Foge, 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 aqui, foge! Tô aqui, tô aqui, tô aqui, tô aqui! Eu vou te achar, você tá na árvore, papai ficou com vergonha dela! Fiquei, filho, você deu plaquinha pra ela, ela nem me deu moral, filho! Papai, acho que você tem que... Ai, você tem que fazer alguma coisa pra impressionar ela, passar com uma moto por cima dela! Filho, quando eu cheguei perto dela, ela fez cara de nojo, será que eu tenho chance? Eu acho que tem, papai, pega uma moto e tenta... Ih, faz ciúme com aquela tia ali, ó! Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Ciúme, claro que não, eu tenho que arrumar outra forma, pera, eu não sei nem o título do vídeo. Papai, o senhor vai passar de moto por cima da Arlequina dançando. Com o meu filho gordo! Então vai, pega a moto! Tá, filho, a gente vai ter que achar uma moto primeiro. Tá, vamos ver se aquela tia ali tem. Vem cá, vem cá. É a Jaque. Confia, confia. Filho. Papai, vem cá, confia. Bom, agora parece que tô enxergando diferente. Vem aqui, cara. Papai, vem aqui. Aqui.
Olha aqui, a Jaque, ela quer que a gente resolva um problema pra ela, vem cá. Jaque? A Jaque fuma, eu não gosto de gente que fuma. Olha, calma, calma, galera. Jaque, para de fumar agora. Eu já paro se você me ajudar a acabar com esse cachorro que tá latindo aqui do lado. Pode deixar papai. Comigo, Jaque. O cachorro tá enchendo o saco dela ali, papai. Tem marmante dogs. Mas a gente não pode maltratar os cachorros, né, filho? Não, papai, tem que ser só pra... Você tem aquela... Você tem aquele jato neutralizador? Tenho. Eu também. Toma. Pronto, filho. Neutralizamos ele e daqui a pouco... A Jaque correu, papai! A Jaque ficou com... Ué, ai, não, não queria? Tu não queria, ué? Ué, não era isso que... Toma. Tá, filho, eu derrubei a Jaque e agora eu tô aqui no beco. Será que aqui onde ela escondia a moto? Verdade, deve ser lá no fundo do beco, papai. Vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada. Vai botar, acho que duas motos aí, quer ver? Deixa eu subir essa escada aqui. Quê? Aqui. Aqui. Pessoal, vai deixando o seu joinha pra esse vídeo divertido e cringe. Bom, filho! Yes, eu vou com... A gente vai na amarela, papai. Agora é só fazer a manobra em cima da Arlequina. Papai, não pode machucar ela. Papai, que eu vou machucar, você não entendeu, papai. Filho, fazer manobra por cima dela agora. Agora ela vai levantar. Mas você tem que... Quase que deu. É que eu sou um pouco pesado. A gente tem que trazer ela perto do lixo ou levar um lixo. Filha, a moto não sobe contigo na garupa. Ai, sério? Só daqui a três meses se você estiver fazendo uma smart fit. Ai, droga, filho. Papai, paga os três primeiros meses pra mim. É, diga... Pô, tu me viu? Eu tava caraca, tão tonto aqui, tu viu? Eu vi, papai. Sabe aí, sabe aí. Vai lá, aproveita. Vou tentar... Aqui, ó. Agora você vai conseguir. Ela tá te chamando, papai. Eu tô com... É Tetra! É Tetra! Eu consegui! É, papai, agora ela vai te beijar e eu vou espionar. Será que ela ficou impressionada? Mas deu quanto tempo a nossa jornada? Papai, deu uns, eu acho, quase 8, papai. Rapaz, eu vou ter que empurrar ela. Eu também te amo. Olha lá, cara feia. Ó, quanto empurra. Meu Deus, nossa, parece... Agora ela voltou. Aqui, né? A verdade é... Nossa, cara feia demais, papai. Mas eu consegui um beijo. Yes. Te amo, Arlequina. Prontinho, filho. Agora vamos indo. Vamos. Tchau, galera. Ai. Obrigado, meus amiguinhos. Até a próxima brincadeira do Homem-Aranha e seu filho gordo. Tchau.